Olha o tanto de polícia que tem ali embaixo. Galera, olha o batalhão da Polícia Militar fazendo a limpa na Antônio Carlos. Olha isso aí. Eles estão descendo, fazendo um cordão ali, ó. Ou seja, ninguém mais pode ficar na avenida. Olha isso aí. E o helicóptero aqui em cima dando apoio. Eita ferro. Será que queimaram as duas concessionárias lá? Que triste demais, meu cara. Se o povo tivesse consciência da importância desse passeado, não fazeria isso. Olha, nós já conseguimos derrubar a PEC 37, né? Agora é derrubar a PEC 33. Se continuar assim, o governo vai derrubar esse povo todinho na facada. Derrubou o exército na rua. Olha lá, chovendo o bombô. Os policiais lá e o pessoal vai ter que se desfazer pro lado de lá, pro lado de cá. Olha isso ali, galera. Um monte de viatura. Eles estão vindo na contramão da Antônio Carlos. Fechando toda a avenida. Um tanto de viatura. Olha isso aqui. Nossa, tá bravo. Nós estamos aqui a 2 quilômetros, 1 quilômetro, acho, distante do local. Tá ardendo aqui os olhos aqui, viu? Olha o tanto de viatura ali em cima do viaduto. A galera tá revoltada ali, alguém tem uma covardia. Eles estão infiltrados no meio aí, né? Os baderneiros mesmo, os vândalos estão infiltrados no meio dessa galera aí. Antônio Carlos, tomada de polícia, gente. Olha isso aí. Ninguém vai, ninguém vem. Fizeram o cordão ali, ó. Essas viaturas estão na contramão. O choque tá aqui também, ó. Olha aí. Estão aguardando algum comando. É, hoje o bicho pegou em BH, viu?